chamada aqui, né? Então, pessoal, estudantes aí de teclado, né? Então, vocês notaram aqui, né, que eu comecei aqui essa música aqui utilizando aqui uma técnica de arpejos, né? Uma técnica aqui de arpejos, né? Na mão esquerda, um pouco, não vou dizer complexa, né? Mas a gente deve compreender aqui, entender isso, compreender a abertura do acorde, né? Para a gente fazer essa técnica e essa prática aqui. E é feita também mãos separadas, né? No momento que solfejamos a melodia. Né? Mas uma pessoa principiante, né? Que quer cantar, né, essa música, o que que vamos fazer? Simplesmente vamos fazer a tríade, né? Está na tonalidade aqui de lá maior, né? Ó, lá, si, dó sustenido, né? Ré natural, mi natural aqui, ó, fá sustenido, sol sustenido, né? Então está predominando a primeira parte, que é isso aqui, ó. Então, está a voz trabalhando aqui, né? Originalmente a melodia está aqui, ó. Lá, entra primeiro o acorde aqui, ó. O que que vamos fazer? Vamos fazer a tríade do acorde aqui, ó. Vamos fazer simplesmente aqui o baixo do acorde aqui, a tônica, tocar a tônica lá, ó. Lá e dó sustenido, ó. Menor. Ó. Então, na hora que mudou, então a primeira parte da música predomina dois acordes, ó, Lá maior e Dó sustenido menor, né? Então, no momento que vai entrar o pré-chorus da melodia, né, que é mais ou menos aqui, ó. Para retornar a melodia, né? Então, se a gente for tocar o solo também, não for cantar, a gente vai cantar com o instrumento aqui, a gente pode, ó. Lá maior, ó. Chegou aqui no pré-chorus da melodia, né? Mudou a ordem da progressão, né? Ficou oscilando entre dó sustenido, ó. Sol, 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 lá, lá. Foi para fá sustenido menor aqui, ó. Fá sustenido, lá e dó sustenido, ó. Até chegar, né? Fica oscilando aqui, ó. Sol, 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 lá, lá. Sol, sol, sol.
O que eu quero mostrar aqui é que a música pode ser, pegamos uma partitura, nós podemos fazer uma adaptação, simplificar essa partitura para, ser possível, uma pessoa assim de qualquer nível tocar, né? Mesmo um principiante tocar, e vai tocar da sua maneira, do seu jeito, né? De uma forma assim compatível com seu nível, técnico, né? Então, aí, a partir do momento que começamos a tocar da forma mais simples, aí de uma forma assim progressiva, né? Nós vamos acrescentando outros elementos, né? Que vai enriquecendo mais essa maneira, né? Mas inicialmente, né? Principalmente para quem canta, né? As formas de acompanhamento, né? Então a primeira forma é aprender os seus acordes da forma simples, né? Então sequência de acordes, né? Lá, aqui, ó. Lá maior, Dó sustenido menor. Aí a sequência do pré-chorus vai ser Dó sustenido menor. Pode tocar só a tônica aqui no baixo, aqui, que é a nota que for, de base do acorde. Então, ó, Dó sustenido, Mi, Sol sustenido, ó, né? Primeira parte, né? Lá maior, Dó sustenido menor. A segunda parte, o pré-chorus, é Dó sustenido menor, Fá sustenido, né? E fica oscilando, né? Aí vem pra Mi maior. Aqui é o dominante, né? Vai pra, ó. Aí vamos pra Fá, Ré maior, Mi maior e Dó semenor, né? Ó. Para iniciar novamente a música, né? Isso aqui nós podemos tocar aqui, ó, fazer aqui, ó. Tá? Os arpejos não é nada mais do que esses dois acordes aqui, ó, Dó, né? Lá maior e Dó sustenido, elaborado de uma forma diferente, né? Tendo uma ideia aqui horizontal deles, né? Primeiro usamos a ideia vertical, que é os acordes em blocos, né? Então aqui é uma ideia horizontal do próprio acorde. Então tá aqui, ó, o mesmo acorde Lá, ó. Lá, Dó sustenido, Mi, Lá, Dó, tá, ó. Bate o Mi junto aqui com Lá, ó. Agora o Dó, ó. Então, aí dessa maneira a gente elabora aqui um arpejo mais complexo ou mais simples, de acordo com o nível do estudante, né? Do praticante. Eu também sou, que eu tô aprendendo. Então, pessoal, é isso aí. Eu espero que essas dicas aí possam ser útil aí para alguém aí, né? Então, o meu objetivo é esse, né? Se for útil para uma pessoa, né, e produzir algum resultado, isso aí é a minha. Eu fico satisfeito com isso, né? Então, até a próxima oportunidade aí, né? Fique com Deus.